a gente quer brinquedo pequeno também. No parquinho primeiro, aí lá depois brinca. Ah, me dá o chinelo aqui, me dá o chinelo, Letícia, não precisa do chinelo. Eu também quero botar chinelo. Quer botar chinelo? Então vem cá, vamos botar chinelo. Tira a botinha. Ai, botinha. Tira a botinha. Vou botar tá calor aqui. Tá calor aqui. Tira aí. Não. Meio. É. Eu vou tô colocando chinelo. Pronto. Vamos lá no parquinho? Sim. Vamos. Então vamos. Eu vou deixar minha bota. Daqui, vou deixar a botinha aqui no cantinho. Dá? Tá. Vambora, vamos lá no parquinho. Quer mais estalinho? Quê? Quer mais estalinho? Sim. Quer mais estalinho? Sim. Vamos lá pegar estalinho lá no Gonzaga. Pegar mais dois estalinhos lá no Gonzaga. Quer eu e ela? É, cada um pega mais um estalinho. Por quê? Vocês querem? Não sei. Vamos lá no parquinho então. Então vamos no parquinho. Não, estalinho. Estalinho primeiro? É. Aqui. Tem muito estalinho, né? Para nós muito estalinho. Vai lá, pede o Gonzaga, vai lá. Tem mais aqui não. Tem não. Tá aqui não, tá guardado lá. Vai lá, Gonzaga, me vê dois estalinhos. Fala lá. Mais um estalinho. Vamos lá pedir o Gonzaga. Pede dois estalinhos, duas caixinhas. Opa. Mais dois estalinhos, Gonzaga. Dois estalinhos. É. Pronto. Deixa eu pegar aqui. Pega aqui você, velho. Pega aí. É pronto. Vamos instalar, vamos instalar. Vambora. Essa caixinha caiu no chão, vamos instalar tudo de uma vez. Tudo de uma vez, só. Vambora. Vambora, vamos lá pra cima. Eu queria azul. Por favor. Toca. Vambora. Vai, também. Eu tô achando que eu quê? Vamos embora, Letícia. Vamos mexer no parquinho. E algum que trouxe a vida aqui antes de rodar também. Não tem dois. Vamos embora. Vamos lá no parquinho. Eu tenho dois. Eu e ela tem dois. Que legal. Eu vou guardar o outro para pegar a luz. Vamos lá. Vamos lá em cima. Olha o parquinho lá. Tem ninguém. Pronto, deixa, bota aqui no bolso do vovô. Essa aqui, bota a caixinha no bolso. Pronto, fica com essa aqui e vai instalando. Ah não, eu vou instalar lá no parque. Vá. Nós temos dois, né? Até que tá bom, porque assim nós podemos... Agora eu tenho três. O quê? Agora eu tenho três. O quê? Eu tenho mais. Aí, bota um outrozinho. Mais outro. Aí, vamos subir aqui, vamos subir. Vamos subir. E aí, bom dia, gente. Vambora. Tudo bem? Vambora, moleque. A gente tem dois. Opa. Opa, vamos lá. Agora os caras vão aqui. Tudo igual. É,
Opa! Vamos comprar outro lugar! Por quê? Gente, tem ali! Não, tem banquinho lá pra... Vamos lá da gangorra, vamos lá? Aham! Na gangorra? Ali não, vamos! Na gangorra, vai na gangorra! Vou guardar na minha... Eu também! Vou tirar o chinelo! Tira o chinelo. Fazer xixi. Faz xixi ali. Lá naquele cantinho. Ninguém olhou. Pode fazer isso naquele. Ai! Aqui. Ah! Opa! Ali, cara. Aqui naquele cantinho ali. Tem ninguém olhando. Ah, então tem. Então, eu vou com você, vem cá. Aqui, ó. Tem ninguém olhando aqui. Aqui nesse cantinho. Ali, ó. Vai lá. Tá, eu vou ficar aqui, eu vou lançando. Tá bom, fica aí, não tem ninguém olhando aí no cantinho. Ai! Não tá olhando não, vai no cantinho. Isso. Pode ir, faz xixi. Faz xixi aí, não tem ninguém olhando não. Não tá olhando não, vai lá Letícia, vai, olha pra lá. Baixa aí. Não, não tá olhando não, não tá olhando não. Vai. Aí Letícia, olha ali, olha aqui pro... Olha aqui pro vovô. Vamos na gangorra. Na gangorra. Então uma roda pra pula. Eba! Eu aqui. Mãe, eu tô aqui. Tá aqui. Tá. Deixa comigo, deixa comigo aqui. Tô de castigo. A gente tá no baixo. E ele tá aqui em cima. Escorrega, vamos. Põe no balanço aqui, vamos no balanço. Devagar, devagar. Cuidado, cuidado, Letícia. Opa, desce, desce. Pois é, não, agora já acabou. Já acabou. vai no outro aqui. No, nesse outro. Ah, tem esse aqui que é bonitinho. Esse daqui é bonitinho. Só vamos você e eu. Tá bom. Eu também.
Pode ser, não tem importância não, não tem importância ter. Tá bom, dá pra segurar. Vem! Vem, Letícia, aqui. Aqui, Letícia, vem. Vem cá. Vem, Letícia, aqui nesse aqui. Tem bombinha aqui. Você guardou a minha? Guardei. Você guardou a minha? Guardei. E a minha? Tá aqui, guardado. Aqui. Aqui me pega a minha bombinha, meu filho. Toma aqui a bombinha. Eu também quero minha bombinha. Não, minha bombinha é azul. Então toma aqui. Ah não, a minha bombinha tá ali. Tá ali? Tem que jogar lá na pedra, senão não estoura não. Só na pedra. Aqui também tem ali, ó. É, aqui estoura. Mamão de passarinho. Eu como mamão. Você come? Ali da olha. Aí, cuidado pra não chorar. Opa, estourou. Oi. Opa, estourou. Ah, mas é difícil, né? Porque as duas crianças jogando estalinho. Pera aí, a garotinha tá chorando lá. Pera aí, não joga mais agora, não. Joga lá na estrada. Ela tá com medo. Vai lá na estrada, joga lá na estrada. Pronto. Aê! Onde você fez? Você jogou em mim? Perfeito. Para! Ih, vai lá. Vou jogar aqui, eu não tô esperando. Não. Joga em mim. Vem. Cuidado do carro aí, cuidado. Vambora. Vai, vambora, lá no chão. Ô tia, ele tá ligando no meu pé. Não, só no meu pé não, não é no pé não, é só no embaixo. Só perto, pode ser perto, tá? Isso, lá longe. Sua menina. Vamos lá na pracinha, vamos na pracinha? Não, tia. Não. Quer não? Eu quero. Vamos. Quer vamos, chama a Letícia vamos, pra aí então. Vamos, Letícia, na pracinha. Letícia não quer, ela não quer não, não pode, tem que os dois. Eu quero, vamos. Vamos. Vamos lá, Letícia, vamos. Vamos, Letícia. Vai acabar a bombinha, ela vai lá. Chama ela. Eu quero soltar a bombinha lá. Solta a bombinha na praça, Letícia, vamos. Ah, vamos, só nós dois então. Não, não pode, tem que deixar a Letícia lá. Fala! Vamos lá na pracinha, vamos. Nossa, mãe, vamos lá, pronto, vamos lá na pracinha agora, todo mundo. Eu vou soltar a bombinha lá. Opa, vou soltar a bombinha você, na pracinha. Eu vou soltar a bombinha na estrada. Vamos na estrada? Pronto. Me dá a minha bombinha aqui. Toma aqui. Eu vou estourar com o pé. Cuidado com o carro. Agora minha luz. Cuidado com o carro. Toma. Deixa eu ver. Aqui, vem cá. Vamos lá na igrejinha.
Vamos ver. Pode. Ah, tá. Já sei, compra chiclete. Ah, chiclete pode. Epa, chiclete. Eu adoro comer chiclete. Ih, depois a gente vai comprar chiclete, tá? Olha o que minha fez. Opa, tudo bem? Opa! Vambora! Você tá fazendo maroquito! Tem aqui. Pra mim? Tem, depois eu compro mais. Depois a gente. Depois ele compra mais pra nós. Olha o Jaquinha aqui, a barbearia do Jaquinha. Hã? E aí, Jaquinha? E aí, Jaquinha? Você é o Jaquinha? Tudo bem? Tudo bom? Tudo bom. Então, pode vir com você que quiser fazer cabelo aqui? Oi. Meu Ford Festival pode vir aqui pra você fazer cabelo? Festival? Fora do festival, pode? Festival fora, eu trabalho direto aqui. Ah, trabalho no final de semana, de domingo, de sábado, uma hora até de tarde. Domingo, de uma hora até de tarde, à tarde também. Tá joia, tá joia, que eu vou procurar você aí. À tarde, aqui, tá? Tá joia. Dá pra isso. Dá mais. Lá. Aqui. A minha não é azul, não. Aqui. Aqui acabou. Tá, pega aqui, vamos jogar lixo. Pega o lixo. Não, deixa que eu boto aqui. Vamos lá. Eu tenho só duas. Vamos lá. Vamos lá. Acabou. Tem que jogar no lixo agora. Vamos procurar no lixo. Ah lá, joga no latão do lixo. Dá meu aí pra jogar. Joga no latão do lixo. Joga isso. Tá lá na... Ih, seu chinelo deixou lá no parquinho. Vamos lá no parquinho. Aqui, por aqui, Letícia. Por aqui. Vamos lá. Vai lá, pega o chinelo lá no parquinho. Pronto. Thank you.
Opa! Tô lá no parquinho, você pegar o chinelinho. Opa! Você compra mais depois, só que só tento... Compre, vamos lá. Pode comprar mais pra mim também? Pode, vamos lá. Agora pega seu chinelinho pra não perder. Aqui não, é, aqui no parquinho. Assustei. Não, cuidado aí. Aqui, Letícia, aqui. Lele, aqui. Você tá indo aonde? Quer andar mais de balança? Vai de balança, andar mais quer de balança. Quer não? Você quer comprar mais bombinha. Ah, mas aí tem que, na volta a gente compra mais bombinha. Agora não pode ir lá embaixo e voltar. Quando a gente voltar, a gente vai, tá? Quando a gente voltar, a gente compra mais bombinha. Isso. Pronto, acabou. Joga no lixinho. Olha as coisas ali. Quer ver no artesanato? Vamos lá ver as coisas no artesanato. Aqui passeando. É. Não tem nada. Tem nada. Tem tempo pra passear, pra ter as coisas. Tem nada pra comer aqui, não.